nos fazendo companhia hoje. Tinha sumido, né, Carmen? Eu não venho mais se ele não tiver. Gente, esse aqui é o Colin, pra quem tá vendo pela primeira vez, e ele me ama, não é, Cami? Faz uma festa quando a Carmen chega. Cami, vamos falar dos vestidos de hoje. Gente, começamos com esse amarelo maravilhoso. Maravilhoso. E eu tava dizendo pra Cami, eu sou uma pessoa apaixonada por amarelo. Eu também, não é? Ser tão branquinha, eu adoro. E eu acho que quem nunca usou deveria arriscar. Com certeza. O amarelo. Começa por uma peça só, um blazer, né? Fica tão bonito. Esse aí tá incrível, a manga dele é incrível. A gente fez, na verdade, a vitrine pra usar ele. Daí eu pensei, vou misturar um amarelo com lavanda. Porque vai ser uma combinação bem forte. Não, ele é perfeito. Agora começa a entrar a primavera, os casamentos ao ar livre, não é, Cami? Ele tem toda essa ideia, assim, não é? Adorei. Para uma mãe de noiva, mãe de noivo, tô vendendo bastante estampado, inclusive para as mães dos noivos, né? Porque realmente as festas estão muito de dia. Muito. Esse aqui tem um detalhezinho aqui no braço, né? Que faz, às vezes, uma manguinha já disfarça, o decote V, que sempre valoriza quem tem muito busto e quem não tem. Saia godê, bem leve, uma estampa incrível, bem né? Muito incrível. Mas este lilás não é estampado, ele também tá incrível. Exato. Porque eu achei ele maravilhoso. Também. Tanto pra mãe quanto pras convidadas, esses detalhes no, caídos nos ombros. Como o lilás entrou, não é, Cami? Sim. Muito, não é? Então, gente, essas aqui são duas opções sem bordado. Isso. E que elas entram perfeito num casamento durante o dia. Pra madrinha, pra convidada. Também entram pra noite, se quiser, não é? Aqui tu joga outros acessórios, né? Até um. Dependendo do acessório. Uma pedra verde, né? Fica linda. Maravilhoso. Dá pra inventar. Daí, quem gosta de um bordado também. Também tem. Esse amarelo é um vestido de princesa, né? É. Todo bordado, com pérola, com pedraria. As costas dele. A saia também. Vou mostrar aqui rapidinho. Gente, são lindas as costas. Claro que. Faltou um pouquinho aqui na manequim. Gordinha. Mas ele, ó, bordadinho de pérola. Lindo. Também não é muito tegotado. Mostra a parte mais bonita, né, das costas. E aqui um modelo pra quem já usa um tamanho maior, não é, Cami? Isso, lembrando que a gente tem modelos até o 54, pronto. É isso que eu ia falar agora. Isso é super importante, porque as mulheres não sabem aonde achar. Com certeza. Não é? E além de ter pronto, gente, a Cami tem ateliê também próprio. Então, se não tiver a cor que a pessoa quer. Exatamente. Tu gostou do modelo, tu quer numa outra cor, dá pra reproduzir o mesmo vestido. Exatamente. Numa outra cor, não é, Cami? Outras cores, a gente altera decote, coloca uma manga maior, daí fica ao gosto da cliente. A gente faz bem personalizado. E é isso que a gente ama aqui na Antonieta. Porque a Antonieta, além de vestir a noiva, ela pode vestir a daminha, ela pode vestir a avó da noiva, as madrinhas. Verdade. Vocês fazem pra qualquer situação festiva, não qualquer é, Cami? Qualquer situação, não tem idade. É só vir que a gente tem a solução. E agora entra o final de ano, não é, Cami? Começam os eventos, começam as festas. Vestido coquetel também a gente acha aqui, não é? Sim, pra formaturas, aniversários. Temos muitas opções, mais de 500 vestidos, né, Carmen? Mais de 500. Gente, se vocês entrarem nessa loja, é impossível a gente não se achar, não é? É quase improvável. Cami, tu acha que quando eu tiver com o meu pronto do casamento da minha filha, a gente mostra aqui ou mostramos depois do casamento? Ah, acho, depois, né? Depois, deixar né? Todo mundo com aquele gostinho. Daí a gente mostra o da noiva e o da mãe da noiva. O que que tu acha? Com certeza. Gente, a Antonieta volta semana que vem com mais novidades. Mas antes, a gente quer você aqui, na Barão de Santo Ângelo, com estacionamento. Isso. Não é? Quase esquina com a Hilário Ribeiro, é muito fácil de achar. A loja é bem de frente pra rua e também atende no sábado, não atende é, Cami? Atende nos sábados, das 10 às 18. E vocês vão ver, ó, que ela é muito mais linda pessoalmente, não é, Cami? Eu tô com a vermelha. Semana que vem tem mais Antonieta. Pensem uma coisa maravilhosa! Um conjuntinho então, bárbaro. Isso aqui é pra quê? Pra dar um grito? Basicamente. Olha o que é, gente, esse conjuntinho. E esse tênis, os dois são no mesmo tom de azul bebê, só que esse é fosco e esse tem, tem verniz em cima. Isso aqui tá incrível, Pedro. Tá incrível e mais incrível ainda o design desse tênis. É, ele é bem legal. Que ele lembra o Angel, só cavadinho. Ele é o Angel, só que é o contrário do Angel, porque o Angel ele tem dois zíper, ó, vou até pegar um aqui, é verdade. Ó. O Angel ele tem zíper lateral
E o, desculpa, o cadarço lateral e o zíper central. E esse tem o zíper lateral e o cadarço central. Que facilita pra gente só enfiar, ah, né, é só enfiar o Pedro? E o que que tu me diz desse azul clarinho? Ele tá bem legal, ele entra num dos tons dos Candy Colors que eu tô usando agora na coleção de verão, que estão vindo muito forte. Essa é a coleção carioca, não é? Essa já é a coleção carioca, tudo que tá na loja já tá com a coleção carioca, mas semana que vem vai ter bem mais, porque... vai ser finalmente. Mas precisa mais depois que a gente vê isso, Pedro. Tá legal, né? Hein? Me responde. Esse? Ah, esse aqui esse é tá o mesmo pintor do meu. Não, olhem o que é o mocassim do Pedro. É, é o mesmo. Eu até tenho. Que ele vira mule também, não é, Pedro? É, aqui aparece olha melhor ele. Ele é um mocassinzinho, gente, que tu só pisa em cima atrás e ele vira uma mulezinha. Ele não, é muito legal. Super confortável, bico quadradinho. Super. Isso aqui é uma coisa assim que... Ah, é pra usar. Eu e tô tu botando... tá arrumado. Não, tu enfia no pé. Ai, olha esse Angel. Não, esse branco aí tá de matar. Não, ele tá bárbaro. Ele é com a pelica branca na lateral e o piton só na, nas pontas. Ai, esse é lindo. Vai, eu acho olha demais aqui. Esse tênis. Não, olhem aqui. Se isso aqui não é uma joia. E ele some no pé. Ele some. Ele é nude. Gente, sério, parece que ele é... Hoje até veio uma cliente aqui que ela pensou, ai, é uma cor meio escandalosa. Não. Não, tu põe no pé, ele só... Ele só dá, assim, aquela categoria, não é? Não. E ele fica lindo se a tua pele... Olha que lindo, gente. Não interessa se tu tem a pele mais morena ou se tu tem a pele mais branca. Não, eu vou ter que contar pra vocês que o Pedro e a minha filha, eu estava experimentando o Angel caramelo e eles disseram que ficou nude. Faz um jet bronze. Jet bronzeada é isso. Não, isso aqui tá lindo. E o Pedro Toigo trabalha muito com tênis, não é, Pedro? Tá sendo o meu forte agora da coleção de verão, inclusive. Tá sendo. Até porque eu acho que todo mundo aderiu, né? Todo mundo aderiu ao conforto. O pessoal gostou bastante e funciona muito, com assim, certeza. Sabe? Eu acho, e ele funciona tanto se tu tá com uma alfaiataria pra ir trabalhar. Por exemplo, tu anda por Nova York, se tu tá em Vancouver, qualquer lugar, assim, do mundo, dessas mega capitais, Chicago, é só o que tu enxerga. Sem dúvida. O pessoal, as advogadas, o pessoal, super com terninho, taier, saia midi, vestido longo. E não tem idade, não é? Não, não tem idade. Bom, eu tenho uma cliente de 95 anos que usa esses tênis. E usa e o pior é que é mesmo, não é? E usa. Não, e é conforto, é estilo e é Pedro Toigo, não é, gente? Pedro Toigo fica aqui no Beco da Barão, na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro. Muitas novidades vindo por aí, ampliação da loja e a gente quer ver tudo pronto, né? Ai, eu também já tô ansioso. Semana que vem mais Pedro Toigo pra vocês.